Segue o jogo! Segue o jogo! Aqui não tem negócio de sol, chuva, não. Aqui segue o jogo. O jogo tá quente aqui em Celebration. Joey, 1-0 pra gente. Tá bonito o jogo? Tá bonito. Agora a estratégia é o segundo. Jogo bonito, 1-0. Vamos vencer, vamos ganhar. Tranquilo, show. Cadu, o homem gol, hein? Como é que tá, Cadu? Golaço. Vamos segurar. O empate é nosso, hein? O empate é nosso, hein? Jogo bom. Campeão, jogo bom. Campeão. Wagner, jogo bom? Muito bom. Pô, jogo bonito, todo mundo. O empate é nosso. Presida! Aqui segue o jogo. Não tem tempo ruim ou tempo bom, hein? Presida, jogo bom, Presida? Jogo bom, baita jogão, só craques em campo. Maravilhoso, um sol brilhante aqui no céu de Orlando. É, muito bom, parabéns. Olha aqui, ó, aqui as medalhas, troféu, aqui, ó, tudo aqui. Aqui não tem mimimi, não, aqui não tem isso, não. Ale, italiano, como é que foi? Comeu muita pizza ontem, que eu sei. Mas o jogo tá bom? Estamos marcando bem, jogando contra-ataque. Agora vamos manter a pegada. Vamos manter a pegada. Pessoal, olha aí, volto com vocês. O jogo tá quente, hein? O jogo tá quente!